Fala galera, eu sou o Fabiano Bandeira e aqui no meu canal Muito Botafogo de Futebol e Regatas. Estamos para mais uma live de véspera de jogo, um grande clássico do futebol do Sudeste do Brasil, um grande clássico do futebol brasileiro, um grande clássico do futebol sul-americano, um grande clássico do futebol mundial. Assim tem que ser tratado Botafogo e Santos, um clássico histórico, talvez o maior da história do futebol mundial. Claro que hoje as duas equipes ainda não são aquelas da época lá áurea dos dois clubes, mas são duas grandes instituições. O Botafogo tem reforços para que possam estrear amanhã, o Botafogo está no mercado também, e nessa live nós vamos falar a respeito do nosso glorioso. Deixa eu só passar aqui, ó, começando a live agora no canal Fabiano Bandeira, já postando aqui no grupo de membros. Se você não é membro, faça parte aí do grupo de membros do canal Fabiano Bandeira. Já vou interagir com a galera, pessoal todo chegando, deixando aquele like esperto. Eu tenho certeza disso. E também daqui a pouco contribuindo com Superchat, Pix e tudo mais. Vamos lá, galera, então. Fogão, muitas notícias a serem tratadas hoje. Muita coisa acontecendo. Jogador que vem, mas não vem. Jogador que pode chegar. Jogador colocando emoticon e mexendo com os corações alvinegros. É muita coisa acontecendo. Deixa eu passar aqui no chat. O Renato dando saudações. 2-0 amanhã pro Fogão. Alucineide, boa noite. Será que o Textor vai falar sobre fornecedor de material esportivo? Não sei, Lucineide. Eu vou te falar uma coisa, hein? Eu estou ansioso também pelo material esportivo do Fogão. Mas se ele resolver as contratações, eu já estou tranquilo. O Walter, o Textor vem para anunciar o Matheus Pereira. Já pensou? Amanhã 1-1, diz o Walter. O João, boa noite, irmão. Quero saber se hoje temos conteúdo robusto. Como sempre, João, temos aqui conteúdo robusto. Olha o Mauro Silva lá de Paranaguá. Grande abraço, meu amigo. O Nivaldo, boa noite. Notícias do nosso Fogão. Vamos que vamos. O Gabriel Franco aqui. Boa noite, Fabi. Coloquei mais empanadas no forno, porque eu estou sentindo que a noite está meio argentina. Olha, rapaz. Tomara que o Botafogo evolua. Eu acho que com a chegada do Texto aqui, algumas coisas vão se desenrolar. Inclusive, com essa situação aí ligada a um time argentino. Júnior, fala, Fabi, será que o Matheus Pereira vem? Tomara também, torço muito. O Cláudio, grande Fabiano, Fogão tá ganhando corpo, hein? Vamos para cima, foguete não tem ré, exatamente. Ailton Pereira na área sempre, Roberto Moreira também, tamo junto. Amanhã é Marçal e mais 10. O Alexandre aqui, ó. Boa noite, amigo, boa noite, Alexandre. O Edson, boa noite, bora comer um peixe. O Henrique Mendonça, boa noite. André Nascimento, que honra, grande Fabi. O Cleiton, já estou presente, o Alexandre também. Como você montaria esse meio-campo sem perder a pegada? Vamos falar sobre isso mais à frente. O Carlos Alberto, boa noite. O Marco Meric, boa noite também. Aqui o Osvaldo César, parceiro lá de Minas. Boa noite, Fabi. Fogo Horizonte presente, sempre na área. Aqui, ó, Gisley. Fabiano, Gui Alvinegro no Twitter dele falou que o Botafogo começou a sondar o zagueiro Segovia. Mais uma vez, sem custos. Eu dei uma olhada lá, assim, tomara que venha, porque é um jogador que tem qualidade, um jogador jovem, 24 anos. E aí o Botafogo vai montando um elenco com jogadores chegando de graça. Aí isso, claro, se concretizar o Segovia. Aí vem de graça o Segovia. Marlon Freitas vindo de graça. Agora o Adrielson também chegando. Quando tiver que fazer uma contratação de mais impacto e disponibilizar a grana, o Botafogo vai estar saudável. A profissionalização não é só o Textor chegar aqui, encher os cofres do clube e começar a gastar dinheiro para trazer jogador. Isso faz parte do processo, né? Botar uns milhões aí para trazer, seja o Luiz Henrique ou então, de repente, mais à frente, o Paulinho está animado, aí o Botafogo consegue trazer, ou o Orreda mesmo também, né? O Botafogo conseguindo colocar essa grana, mas não para todo mundo. A profissionalização também é justamente para você gastar menos aqui no scout, numa equipe que observa, no analista de mercado, que também fica vendo justamente essa parte de oportunidade. Opa, esse aqui está livre no mercado? Aí o analista de desempenho vê, ó, aí dá para trazer. Temos aqui o scout, junta as duas coisas, e aí o Botafogo que investiu lá embaixo na pirâmide, né, no pessoal que trabalha mesmo ali sem ser visto,
não precisa gastar dinheiro lá em cima. E depois sobra grana para trazer outros jogadores, ou de mais nível, ou mais conhecidos do torcedor. O Weber aqui, boa noite, Fabiano. Caras novas e contratações, abração, pois é, abração para você. Mariângela, beijos, mãe, te amo, boa noite, filhão, e a todos. José aqui, Fabizão Robusto, vamos que vamos, tamo junto. Abraão, boa noite, agora acho que o Orreda vem, o texto Abil Koff, concorda, Fabi? Eu acredito que vem assim, tem algumas situações aí, como disse o Matheus Medeiros, o Botafogo chegou aquilo que foi pedido pelo clube argentino. O Godoy Cruz só não pode querer dar aquela de João sem braço, se é que vocês me entendem. Thiago Moura, o cara mais embaçado da mídia botafoguense. Fogo, tamo junto, irmão. Amanhã entramos com 13 jogadores contando Carlos Eduardo, Eduardo e o Cadu. Tomara, será que ele vai ser titular? Ficou aí nas entrelinhas. Na verdade, nas entrelinhas, não. Ele falou que depende do Luiz Castro. Tamo junto, irmão. O Eduardo Pisoni aqui, boa noite. Aqui é o Eduardo assistindo da Escócia. Sempre acompanha as notícias através do seu canal. Um abraço. Puxa, Eduardo, obrigado, cara. Um grande abraço para você. Saudações, Alvinegra. Valeu por esse feedback aí. O Eduardo tá aí na Escócia, tá calor também, como em outras partes da Europa, Eduardo? Fala aí para mim. Marcelo, boa noite, seu lindo. Maceió presente no canal. Um grande abraço. Obrigado, Marcelo. Um grande abraço para você. Tamo junto. Jorge ADS, com as duas possíveis estreias amanhã, eu já me animo. Eu também. Mas me animo entendendo que falta entrosamento, né, ritmo de jogo. A gente vai falar sobre isso. Jorge ADS, membro do canal. William, boa noite. Alguém perto de ser anunciado sem ser o Luiz Henrique? Olha, William, o Adrielson. O Adrielson é um jogador que pode ser anunciado em breve aí pelo Fogão também. Adriano aqui, ó. Salve, Fabi. O Lucas, fala, Fabi. Tem mais novidades para hoje? Que eu saiba, não. Tomara que sejamos surpreendidos juntos aqui. Sandener, boa noite. Essa história do Lucas Silva. Então, saiu a notícia. Saiu a notícia do Lucas Silva. E eu respeito muito. Eu respeito muito a Renata, o GE. Vez ou outra aqui, eu critico o GE, sim. E eu conheço, inclusive, gente do alto escalão lá do GE. Mas critico, porque assim como grande parte da mídia convencional, quando necessário, vira flaprex. Não é o caso de quem cobre o Botafogo, é setorista do clube, né? Todos os clubes têm seus setoristas, a Renata é uma setorista do Botafogo. Ela, com a apuração dela, colocou lá que o Lucas Silva estaria quase fechando com o Botafogo. Antes do Lucas Silva, eu não publiquei, mas amigos publicaram. Antes do Lucas Silva negar, gente de dentro do Botafogo já havia negado. E depois o próprio jogador foi para a rede social falar que não tem nada, respeitando a história do clube. E eu prefiro assim. Falando só a respeito do jogador, eu prefiro assim. O Lucas Silva é um jogador que surgiu muito bem no Cruzeiro, foi vendido ao Real Madrid, depois nunca conseguiu confirmar, por uma série de fatores, aquilo que se esperava dele. Se ele tivesse conseguido, talvez nem estivesse no Grêmio hoje, na Série B do Campeonato Brasileiro, ali no banco, sem espaço. Então, um jogador que tem até qualidade técnica, mas que eu tenho certeza que dificilmente daria certo no Botafogo por conta daquilo, inclusive, que a torcida espera hoje, que é o meio-campista mais dinâmico, é o volante, que sabe jogar, mas que também tem posição na marcação, não é o caso do Lucas Silva. Então, assim, eu também não gostaria da vinda dele para o Fogão. Espero que o Botafogo acerte no mercado um volante mais dinâmico, um volante mais pegador, que tenha, obviamente, boa saída também, porque não dá para ser só pegador, só marcador. Futebol não aceita mais isso, pelo menos em time que tem objetivos importantes daqui para frente. O Lucas Silva tá aqui. Fala, Fabi, tem mais novidade para hoje aí. Lucas Silva, botafoguense. Você pode vir, Lucas Silva. O outro eu prefiro que não. Salve, Adriano Eduardo. Boa noite, Luiz. Sérgio Luiz aqui, Darcy também. Boa noite, Rodrigo. Thiago Veras falou na rádio que o Textor vem para ver terreno de CT e estádio. Se o Thiago Veras falou, meu amigo, pode acreditar, sabe muito. O Thiago Martins, bora deixar o like. Rafael Mesquita, cheguei. O José, goleiro Lucas Perri do Náutico, 1,96m no radar. Exatamente, como trouxeram aí o Matheus Gui Alvinegro, o Jota, o Matheus Medeiros. Eu vinha falando aqui para vocês que no mínimo dois goleiros. Lembra que eu não falava os nomes, mas eu falava, ó, Botafogo observa pelo menos dois goleiros. Eram exatamente os goleiros que foram citados aí no Twitter hoje.
Maílson e Lucas Perry. Vamos ver como vai ficar daqui para frente. O Lucas Perry, um bom goleiro, que já teve passagem pelo Palace. Olha que interessante. Carlos Graça, boa noite, meu amigo aqui, ó, Jaraguá do Sul. Um grande abraço, Santa Catarina, tamo junto. Tamas, um abraço para você. Weber, dúvida? Dúvida é o Patrick desenvolver. Abração, boa. Pedro Mouzinho, fala, Fabi, boa noite. Jefinho merece a titularidade amanhã? Olha, eu não vou afirmar que ele merece a titularidade já. Até porque eu gosto dele entrando no jogo com a defesa adversária já cansada e ele vindo com a novidade. Mas se for titular, eu não vou entender mal. Não vou entender mal. Mas eu acho que eu iria com o Piazon de um lado, o Sauer do outro ainda. Tá? Pô, Fabinho, mas o Jefinho não tá jogando melhor que o Sauer? Sim, mas eu iria com o Sauer e com o Jefinho mais à frente, eu posso explicar isso. O Jorge Luiz aqui, ó, boa, com o Jefinho depois, no caso. Jorge Luiz, boa noite, meus irmãos camisa, boa noite, Fabi. Bem-vindo, Jorge, membro do canal. Olha o Rafael Carmo sobre o Lucas Silva, que seja uma barrigada. O Paulo, fala, Fabi, os caras vão pro jogo amanhã? Vão pro jogo amanhã. Tanto o Marçal quanto o Carlos Eduardo. Agora, se vão ser titulares, são outros 500. O Hugo volta, galera. O Hugo está relacionado, né? Acabou que o DG não joga. Interessante, né? Um jogador que veio do Sub-23, deu conta do recado ali, volta para uma transição tranquila. O Vinícius, essa vinda do Segovia já seria pensando na saída do Cuesta no fim do ano? Vinícius, pode ser. Pode ser. Até porque o Cuesta tem contrato de empréstimo só com o Botafogo, a gente não sabe o que o Inter vai querer negociar. Eu gostaria muito de ter o Cuesta aqui por mais tempo, mas pensando também como um clube profissional hoje, por mais ligação afetiva que estejamos criando com o Cuesta vai fazer o quê? 36? E o Segovia tem 24. Então aí, se você tiver a oportunidade de não pagar no zagueiro mais jovem e trazer, que joga também pelo lado esquerdo, que pode fazer a lateral, e por mais que você tenha um carinho pelo Cuesta, né, tem que negociar com outro clube grande aqui do Brasil. De repente tem que dispor de uma grana. Eu prefiro que o Botafogo realmente veja o Segovia. Eu sou fã do Cuesta. O Maicon aí, Fogão 3-1 amanhã. Tomara, e o Marcos também. Porque as contratações do Botafogo são tão enroladas. Vamos ficar chupando o dedo em algumas, isso é certo. Marcos, eu até entendo alguma ansiedade com relação a algumas contratações. Mas muita gente não acreditava, e hoje os dois jogadores do Botafogo foram inscritos lá no BID, no Boletim Informativo Diário da CBF, antes, por exemplo, dos dois do Fluminense, o Marrone e o que voltou de empréstimo, esqueci o nome dele agora, o Botafogo, que é até de fora do país, o Botafogo, o Araújo, o Botafogo conseguiu inscrever rapidamente, hoje não teve nem muita novela, Marçal e o Carlos Eduardo no BID. O Carlos Eduardo, antes mesmo da entrevista coletiva dele, que foi bem legal, por sinal, agora está acertando os detalhes do Luiz Henrique. O Orreda depende muito do Godoy Cruz. O Botafogo já chegou ao acerto com o Orreda, com o staff do jogador. Agora, o outro clube que fez uma contraproposta e recebeu o sim do Botafogo tem que dar uma de... tem que dar palavra e confirmar a palavra que deu. Não pode dar uma de João sem braço. André Gaspar, boa noite, meu querido. Rosiane, boa noite. O Júlio aqui, ó. Sonha com o Matheus e acorda com Paulinho. Rapaz, eu quero muito Matheus Pereira. Eu quero muito Matheus Pereira. Mas se o Paulinho vier, eu não vou reclamar, não, hein? Se o Paulinho vier pro Botafogo, nossa, que maravilha. John, boa noite, Fabi, porque a imagem está meio embaçada. É a câmera do PC que eu estou utilizando aqui como medida paliativa. É, e mesmo limpando, não saiu. A câmera é assim mesmo. Eu vou ter que... Na verdade, estou esperando o meu consertar por conta da água que caiu na última semana, aí, como vocês puderam ver, aqueles que estiveram aqui na live. Então, não tenho o que fazer muito com essa imagem, infelizmente. Olha aí, muito obrigado, galera, que está chegando aí. Já somos quase 700. Deixa o seu like, contribua aí com o crescimento do canal, com seu Pix, com seu Superchat, e vamos para cima. José bebeu água, Marcos Paulinho já disse que é Vasco. Já disse que é Vasco, mas isso não tem nada a ver. Ele já disse que é Vasco, que, já que jogaria em outros clubes aqui do Brasil sem problema nenhum. Assim como outros jogadores torcem para outros clubes também. O Bebeto é Flamengo, honrou a nossa camisa.
honrou a camisa do Vasco e vamos para cima. Rafael Serafini, um abraço, meu querido. Tá tranquilo, mestre? O que importa é o conteúdo top. Obrigado. Tamo junto. O Marcelo aqui, ó, jogos do Mundial, o Turbinado Gamer na área. Renato Alves, Fabi usa o celular como câmera e desde o computador no Streamlabs. Opa, valeu pela dica. Vamos ver se amanhã eu faço isso, se o meu PC não ficar pronto. Luiz, boa noite para todos, o que tiver de melhor e que possa jogar, nem pensa duas vezes. O Igor, boa noite, Fabi, boa noite, pessoal. Reclamando do Paulinho, que isso, joga fácil. Pô, se o Paulinho vier, vai ser muito bom. Roberto Portela, saudades, Fabiano, sou seu fã. Roberto, obrigado, amigo, um abraço para vocês, estamos juntos. João Bosco, Gatito, Rafael Cuesta, Adrielson, Marçal, Rafael Carioca, PK, Matheus Pereira, Paulinho, Rede, Eduardo. Já pensou? O Marcelo Manuel aqui, ó. Esse Carlos Eduardo joga bem os jogos do União. E ele se destacava no antigo time. Boa. O Helder aqui também, boa noite. Cheguei, bem-vindo. Léo Montovani, acho que o Paulinho vai pro Vasco 777, ele é vascaíno. Gente, ele pode até ir pro Vasco, mas o fato dele ser vascaíno não vai ser um fator determinante. Pode ser um pequeno diferencial. Ele já falou isso, deixou isso bem claro. Ele falou até há um tempo sobre o Flamengo, que não fecharia portas para ninguém, porque ele é profissional. Então, ele é vascaíno, mas todo clube tem torcedores de outros clubes. Ou vocês não acham que no Botafogo não tem flamenguista lá jogando? E no Flamengo, tudo bem, tem a torcida maior, mas cansou de ter botafoguense jogando lá. Uns até mudaram de time, negaram que tenham sido botafoguense. Vou dar um exemplo aqui, claro. Jogador que hoje está no Corinthians, que começou no Flamengo e jogou no Bayern Leverkusen, né? Que o pai é Botafogo, que ele é Botafogo, ele jogou com amigos meus, flamenguistas, futsal. Amigo meu falava, pô, a família dele é Botafogo fanático, ele é Botafogo fanático. E aí no Bem Amigos, uma vez, ele negou para falar que era flamenguista, que ia para arquibancada, balela, porque é botafoguense. Já o Paulo Sérgio é muito claro, o Paulo Sérgio, que sempre faz gol no Botafogo, também jogou no Flamengo, botafoguense, por aí vai. O Roberto Dinamite também era fogão. PCP Vargas, boa noite, tamo junto. Rodrigo Curitiba, Botafogo acabou de chegar em Santos, o Maicon. Não acho que a questão do Luiz Henrique não está demorando muito? Está demorando, mas aí tem questões burocráticas envolvidas. Eu espero que seja resolvido logo. Amós, boa noite, Fabinho. 9 de impacto. Olha, Botafogo busca aí um jogador brasileiro. Já falei, espero que feche logo com o Tiquinho Soares. Vamos aguardar. Fogão aqui, ó. João Schmidt, belíssimo volante. Scout do Botafogo, tiver olho nele. Muito bom nível. O Kiko. É, Fabi, quando você acha que o Rafael e o Vitor Sá retornam ao time? Cara, é difícil saber. Os dois já estão na transição. O Rafael, acredito que em agosto, porque o próprio Botafogo trata com muito cuidado. O Vitor Sá também está na transição e chegou recentemente para a transição. Então, a transição depende de cada jogador. Cada jogador volta em um nível físico diferente. Porque, por exemplo, o Vitor Sá está na transição. O que é a transição? O jogador está no campo, começa fazendo algumas atividades com o grupo, mas reduzidos, depois sai, volta ali para a fisioterapia, dependendo e tudo mais. E aí, depois vai evoluindo até fazer todas as atividades junto com o time. Daqui a pouco eu boto na tela o superchat do Edmar. Junto com o time. O Rafael se machucou em fevereiro. Fevereiro? Acho que fevereiro. Foi na primeira rodada do Carioca, janeiro, fevereiro. Há muito mais tempo que o Vitor Sá, a lesão completamente diferente. Foi caso cirúrgico, tendão. O Vitor Sá é um problema já nas costas, né? Então, é tudo diferente. A transição para o Rafael pode demorar um tempo, que já está um longo tempo na transição, quase um mês. E a do Vitor Sá pode demorar 2 semanas, quem sabe, ou até menos. Então, não dá para precisar isso aí. Isso aí é mais com o departamento médico mesmo. O Magno aí, Roberto Dinamite, sempre se declarou botafoguense no início da carreira, depois mudou, é verdade. O Amós também sabe sobre o 9 do impacto, respondi. E aqui o... Rapaz, perdi aqui. O Luiz está aí, boa noite, chegando agora sem ver nada no dia do Botafogo hoje, perdi muita coisa. Perdeu, a gente vai falando aqui, deixa eu botar os 2 superchats que temos. Lucas, a água deu um preju mesmo. Deu um preju sério. O computador nem ligava mais. Muito obrigado, Edmar. Um abraço para vocês. Estamos juntos.
Não vi essa da água. Quando foi, abraços. Vamos lá. Botafogo jogou quinta contra o América Mineiro. Eu não fiz live jogo, nem pós. Não fiz live sexta, não fiz live sábado. Fui fazer live domingo. Eu acho que foi na quarta-feira, Edmar. Quarta-feira que caiu água aqui no meu computador. Aí eu continuei fazendo a live e molhou por baixo. Eu não vi o tanto de água que tinha entrado. E aí molhou o computador, continuei fazendo a live mais uns 20 minutos. Quando o mouse começou a não funcionar, a não subir a tela, que eu falei, ó, galera, ia fazer 1h15, tem 1h10, não dá mais. Vou ter que parar a live. Aí parei, fui ver aqui. Tem um rapaz aqui que conserta aqui no prédio mesmo. Falou, ó, vai ter que levar em tal lugar para ver, porque não tá ligando mesmo. Já sequei isso, aquilo, e aí foi. Complicado. Tem mais um superchat além do Gabriel Franco, já deixa eu preparar aqui. Gabriel, muito obrigado pelo superchat. Um abraço para você. Fabi, as decisões estão muito centralizadas no Textor? Se sim, me preocupa, pois não podemos esperar ele pisar no Brasil para decisões importantes. Gabriel, deixa eu te responder isso aqui. Mas já preparando aqui também o superchat do Everton. É o seguinte, vamos lá. O Textor centraliza, sim, algumas coisas. Só que para mim este não é o maior problema. O maior problema é que em alguns momentos um telefone sem fio, assim, para você se reportar ao seu chefe. Mas quem é o chefe? De quem? O Mazuca é o chefe do Luiz Castro, que ele é o diretor de futebol, ou o Luiz Castro é o chefe do Mazuca? Porque ele tem a chave do clube hoje, no que se refere ao departamento de futebol, no caso, o treinador. Vocês conseguem compreender? E aí, quem define isso? É quem está lá longe, no caso, o Textor? Então, o telefone sem fio, para mim, é um problema maior que a centralização do Textor. Agora, eu vejo com bons olhos a vinda dele, logo no início da segunda janela, porque permissão para gastar passa por ele, sim. Muita coisa é definida aqui, procura jogador, faz aquilo, outro. O diretor, quem quer que seja, negociar com outro clube ou com o staff do jogador. E o que é que acontece? Você tem que negociar e oferecer um valor. Eu estou tendo cuidado, galera. Eu não estou enrolado, não. Estou tendo cuidado para falar, para não falar besteira aqui, depois não prejudicar a OB. Aí você oferece um valor para o clube ou para o staff que seja, quando o jogador vier de graça. Só que aí tem as contrapropostas, que são normais, né? Então, é tudo negociação. Aí você tem que ligar para o Textor de novo, ó. Era esse valor aqui, eles ofereceram isso aqui, e a gente quer chegar nesse meio termo. Tem como colocar esse aditivo aqui, assim, assim? Então, isso também atrapalha um pouco, não é nem questão de centralização, mas essa questão de ter que fazer esse fio lá para os Estados Unidos ou para a Inglaterra, onde o Textor tiver, para depois voltar para cá, para depois ir negociar. E aí complica. Por isso que é muito bom o Textor vir ao Brasil agora, não é nem por conta da centralização, mas por conta de tudo isso que roda aí, que envolve. E é um novo momento, né, galera? É SAF, é um dono de fora, com pessoas chegando de fora também. É um novo momento aí que o Botafogo tem que desenrolar. Não é exatamente simples. Muito obrigado, Everton, pelo superchat. Um grande abraço para você. Saudações alvinegras. Reforço de amanhã, Eduardo Marçal e Fabiano Bandeirantes. Um abraço de todos os botafoguenses de Belfor Roxo. Obrigado, Everton. Um grande abraço para você, abraço para a galera em Belfor Roxo, na Baixada Fluminense. Pois é, rapaz, se eu pudesse jogar, já estaria 1-0 pro Fogão contra o Santos. Infelizmente, não estou no bid ainda, quem sabe mais à frente. Daqui a pouco eu vou falar, claro, dos reforços, falar da entrada do Carlos Eduardo e também do Marçal, que eu até espero que comece como titular. Eu tentaria os dois como titulares, entendendo que podemos ter muitas dificuldades. E essa análise com relação ao Marçal, com relação ao Carlos Eduardo, ela tem que ser feita com muito cuidado, porque vão entrar num momento difícil, vão entrar num time desentrosado, alguns nomes voltando, daqui a pouco a gente pode colocar na tela aqui os relacionados, mas é bom ter reforço já antes do fim do primeiro turno contra o Santos. O Santos vai estrear alguém amanhã?
Isso pode fazer bem para a nossa equipe também. É, vamos lá, vou passar um pouco aqui no chat. Depois eu volto a falar, então, do jogo de amanhã. E eu peço para que você se inscreva no canal. Vamos passar, galera, dos 39 mil, vamos para os 40 mil. Vamos chegar aos 40 mil. Daqui a pouco a gente está lotando o Newton Santos aqui no canal Fabiano Bandeira. Manda o seu Pix, o seu superchat. O MF Cavalcante. Fabinho, 9 é difícil para qualquer time. Sim. Não acha válido pegar um bom jogador que faça falta 9? Falso 9 ter o Erisson como opção pontual? O Carlos Eduardo pode fazer isso também? Então, MF, você já respondeu. Se for pegar jogador para fazer falso 9, o Carlos Eduardo faz, e faz bem. Né? Já que se for para fazer isso, o Carlos Eduardo já está na casa. Aí eu já buscaria outro tipo de jogador para outro setor do campo com a grana. Matheus, Fabi já escalaria os dois reforços titular amanhã? Já. Entendendo a parte física deles. Aí quem está lá acompanhando diariamente tem que ver como estão. O Jorge ADS, Eduardo na apresentação, soltinho, tipo arroz Uncle Ben's. Exatamente. Falava isso muito na época da bola, cara. E ali, ó, chegou ontem, tá soltinho, igual arroz de mãe. O René aqui, ó, preocupado com a situação do Matheus Nascimento, pai dele, que assina só em dezembro. Felipe, cheguei dando like robusto. Não, aliás, cheguei dando like, conteúdo robusto. Like aí, galera, boa. O João, ó, Gaspar Santa Catarina, agora vai G6. Santa Catarina e Gaspar tem muitos botafoguenses. Notícia BFR. Boa noite, Fabi. Contas novas. O Gabriel Franco. Pode anotar meu nome, que estou presente nessa aula. Valeu, Fabi. Tamo junto. Tiago Moura. Samuel. É, sabe quando o Rafael pode voltar? Provavelmente em agosto. Falei agora há pouco. O João. Botafogo contando o Wallace, que o Flamengo quer. Olha o chapéu aí. Rapaz, se o Wallace viesse pro Botafogo, seria maravilhoso, hein? Seria maravilhoso. Pô. Aí sim valeria. Chegou um Pix, galera. Deixa eu ver aqui. Ah, muito obrigado ao Roberto Portela. Fabi, apenas para ajudar na despesa com sua máquina. Sucesso, irmão. Muito obrigado, Roberto. Um abraço para você. Vamos de vinheta. Olha o lance. É do Botafogo! Vamos lá. O Isidro, uma pergunta, Fabiano. Se o Matheus receber uma proposta do Real Madrid, algum outro clube chegar agora para o Bota, ele pode dizer não para a venda do Botafogo? Tudo é negociável, Isidro. Aí depende muito. Eu acho difícil ele dizer não para o Real Madrid ou para outro clube, mas depende muito. Só que assim, ele tem que ser no mínimo grato ao Botafogo e não sair de graça, né? Tem que ser bem vendido. O Botafogo, há cerca de 2-3 anos, já sabia que o Matheus Nascimento chamava a atenção de uns 20 clubes grandes lá na Europa. Muito clube grande, já observa o Matheus Nascimento há muito tempo. Mas muito tempo mesmo, pelo que ele fez na base. O Fábio aqui, Fábio Paulinho é mais viável que o Matheus Pereira, por isso eu iria firme no Paulinho. Sim, sem dúvida. Matheus Pereira, para mim, é mais jogador. O Matheus Pereira é um baita jogador de futebol. Mas o Paulinho, pelo que saiu hoje, no UOL, se bem me lembro foi no UOL, seria mais factível. Só que é interessante, porque o Matheus Pereira, ele quer vir de qualquer jeito para o Botafogo. E aí ele está fazendo força para ir do Al Hilal e vir. Só que o Al Hilal nem pensa em conversar com o Botafogo, porque investiu 18 milhões de euros na compra do jogador e quer ao menos 20 milhões de euros para vender para o Glorioso, para qualquer outro clube. Então, o problema lá é com o clube. Com o Paulinho, seria diferente, porque o Bayer Leverkusen, ele não quer perder tanto dinheiro, porque já vai perder, porque comprou o Paulinho por um valor, o Paulinho já deixou claro que não vai querer renovar ano que vem, quando acabar o contrato. Então, o que, é que o Bayer quer fazer? O Bayer quer vender o jogador para ter, pelo menos, uma grana aí nos cofres. 5 milhões de euros, segundo a informação. Só que no caso do Bayer, não é só o Botafogo chegar lá e acertar. O Botafogo teria que acertar com o Bayer. Olha, 5 milhões de euros eu tenho, olha que maravilha. Só que o Paulinho pensa primeiro em ir para a Europa. Ele não fecha as portas para o futebol brasileiro. Só que ele pensa primeiro no futebol europeu. E é um jogador 4 anos mais novo que o Matheus Pereira. Ele tem 22 anos. Paulinho, muita bola para jogar ainda.
E ele não quer renovar lá na Alemanha, mas quer ir para outro clube da Europa, pensando aí inicialmente. Se não chegar uma proposta para ele, aí, como saiu na matéria do Globo lá do Dantas, o Botafogo pode até chegar mais junto. Quem sabe, cara, seria um bom jogador, um excelente jogador para o nosso Botafogo, que cabe no projeto, cabe muito no projeto. Osvaldo Leão, grande abraço, meu amigo. Muito obrigado. Como você avalia o Botafogo desde o seu furo em 24 de dezembro? Estão contratando corretamente? Mister está honrando sua fama? 9 derrotas nos últimos 12 jogos está dentro do projeto? Parabéns, ótimo trabalho. Pô, Osvaldo me mandou um superchat robusto e perguntas também robustas. Rapidinho, Wesley fala que o Paulinho quer luva alta também. Mas isso aí é normal. Isso aí para mim não é nem grande parte da informação. Você vai buscar um jogador como o Paulinho, como o próprio Matheus Pereira, a luva vai ser alta e você muitas vezes vai diluir ao longo do contrato no salário. Por isso que o salário do cara é alto e fica astronômico. É porque luva alta para esse tipo de jogador é absolutamente natural. Quando entra na notícia, de repente, é até para dar um parágrafo a mais, para dar aquela encorpada, porque quando você vai atrás de um jogador desse, já vai sabendo que é claro que vai ser alta a luva. E pior não, porque você acaba não gastando com outro clube. Mas quando você vai contratar um jogador que está saindo de outro clube, ou seja, custo zero, pode assinar o pré-contrato. O empresário já vem reto assim, ó. Ele fala assim, ó, meu jogador tá saindo de graça, então tudo bem que ele recebia tanto aqui, mas como você não vai gastar com a transferência, pagando para outro clube, eu quero que você coloque a luva aqui, dilua no contrato, o contrato dele vai ser assim. Aí o teu clube fala, não, eu não quero isso. Ele vai falar assim, então tá bom. Se ele não vai para o A, que é um clube grande aqui que tem condição de pagar, ele vai para o B. Porque o B vai pagar isso, assim funciona o mercado. Então, questão de luva é bem natural. Osvaldo, vamos lá, te respondendo. Desde o meu furo, que foi lá em 24 de dezembro, sobre a SAF e a assinatura do contrato não vinculante, tanto por parte do Tetor quanto por parte do Césio, o que aconteceu? Estão contratando corretamente? Eu acho cedo para avaliar algumas contratações que eu vejo como corretas, vão dar certo, outras vão dar errado, e algumas que eu não gosto vão dar certo e outras vão dar errado. Como foi um time montado com a SAF correndo junto ali, o início da SAF, logo no início do Campeonato Brasileiro, eu até entendo as dificuldades, mas, por exemplo, eu vou falando aqui de nomes. O Saravia, que não está jogando bem, era um nome que a maioria queria, eu também, jogador de seleção argentina. O Sauer estava muito bem em Portugal. O Vitor Sá, eu acho que ainda vai ajudar muito o Botafogo. Patrick de Paula, eu tenho que dar o braço a torcer para muita gente que torcia o nariz, principalmente por conta do valor, mas eu gostava e gosto dele tecnicamente. Os problemas dele são outros. Então, em termos de contratações, segunda janela agora, pô, Marçal, jogador da Premier League, eu acho que na montagem tá interessante por conta do fato de ter que trocar o pneu com o carro andando. Acho que dá para melhorar bem, vai melhorar com o scout trabalhando. Vocês podem perceber aquilo que eu vinha falando aqui, ó, lá atrás não era o scout do Brasil, agora é o scout aqui do Botafogo, que está tendo mais liberdade para trabalhar, identifica o Ojeda, identifica o Luiz Henrique, identifica o Marlon Freitas para o ano que vem. Isso é bem interessante. O Adrielson. O Mister ainda não está honrando a fama dele, mas tô tranquilo, acredito que vá honrar. Se tiver um pouco mais de estrutura e um time, principalmente a partir do ano que vem, esse ano eu vejo como meio de tabela. 9 derrotas nunca está bom para um time grande como o Botafogo. Poderíamos melhorar. E obrigado pelos parabéns. Tamo junto, Osvaldo. Faça como Osvaldo, deixa aí teu superchat, que aí eu paro tudo, respondo aqui o superchat, o Pix, e vamos aqui pro chat. Daqui a pouco a gente vai falar mais sobre o jogo. Marçal, Hilton, falei sobre Marçal, o Morfogo. Tamo junto. Boa noite, Fabi. Realmente, Saravia tinha tudo para vingar. Acho que vai dar certo. Ainda acho. Também acho. O Mikael, o Fabiano lembrou da Mari. O Alexandre aqui presente. O Wilton, né? Gatito, Rafael, Adrielson, Cuesta, Marçal, Kaique, Carlos Eduardo, Matheus Pereira, Martins Orreda, Sai, Erisson. Libertadores é certo. Robson. Boa noite, Fabiano. Robson de Tomás Coelho. Grande abraço. Recebi uma triste notícia
Porém, por favor, verifique, não se procede. Nosso querido Odilon Júnior faleceu. Infelizmente, muita força para a família do Odilon Júnior. O velório foi hoje, o enterro foi hoje também. Faleceu, lutava contra o câncer. Um narrador muito jovem da Rádio Tupi. 39 anos, eu tenho uma série de amigos em comum. É o Renan Moura, da Rádio Globo. Heraldo Leite, também presidente da SERJ, da Rádio Globo. Amigos dele. Thiago Veras, da Rádio Tupi. Amigo do Odilon. Então, toda a força aos amigos e à família. Infelizmente, o Odilon Júnior faleceu precocemente. O Anderson aqui, já cheguei deixando o like. Bem-vindo, Anderson. Notícia BFR, me lembrei do superchat. Arraste robusta. O Gabriel Franco, Paulinha, goleiro. Pra que luvas? Jorge Luiz, boa noite. O Robson, o Michael quer voltar pros carniços. Esqueci. Olha só. Michael, galera, eu não comento aqui porque o cara fez tatuagem do Flamengo. O cara pode ser flamenguista e jogar no Botafogo e trabalhar no Botafogo e vice-versa. Mas ele tem a tatuagem. O cara vai jogar com o uniforme do Botafogo, com a pele dele marcada, com o escudo do outro clube. Claro que não, não faz o mínimo sentido para mim a ideia de ter o Michael aqui. Até porque ele nem é um super craque assim. A gente consegue outro. Por exemplo, o Luiz Henrique, se bem, pode jogar melhor que ele. Se bem. Ronald aqui, ó, Paulinho, muito desvalorizado na Europa, desde que foi no jogo na área e teve uma contusão que o afastou. O Antônio, Fabinho, no primeiro turno contra o Corinthians, foram para o jogo. Vários jogadores desentrosados, deu no que deu, que isso não se repita no segundo turno. Pois é, Antônio, eu concordo contigo. Mas, por exemplo, olha a evolução. Naquele jogo nós tínhamos o Jonathan na lateral esquerda, né, um garoto inexperiente e tal. Amanhã, o Marçal jogando, por mais que esteja desentrosado, ele é um jogador que já fica mais atento ali à marcação, a essa questão toda. Muito obrigado. Chega aqui agora um surpreendente café. Aí sim, tava com saudade, rapaz. Não tinha feito café hoje. Ai, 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 isso é bom ter. Isso que é bom ter estrutura. Estrutura aqui, ó, cafezinho. E aí, olha a minha cara de felicidade, olha a alegria. O primeiro café que eu tomo hoje. Hein? Então, o Marçal pode contribuir nesse sentido também. O Paulo aqui, eu me amarro no Paulinho, falo dele há anos, muito bom jogador. O Júlio, aliás, o Paulinho, a gente não torce para ninguém se machucar. Não torce para ninguém se machucar. Mas não foi um alívio quando, entre os jogos das finais do Carioca de 2018, o Paulinho teve um problema físico contra o Cruzeiro na Libertadores? Botafogo perdeu para o Vasco e Nilton Santos, 3-2. Meio de semana, Libertadores, Cruzeiro e Vasco no Mineirão, Paulinho se machucou. Domingo ele não jogou, mas desceu de muleta para comemorar o título do Vasco quando o Joel Carli foi lá e, ó, pimba, toma-lhe, saco, gol. E aí o Gatito garantiu o título do Glorioso. Melhor assim, né? Paulinho não jogou. Então ele é um muito bom jogador, sim. Ele poderia fazer a diferença naquela final. O Renê dizendo que o Vasco está na frente do Botafogo pelo Paulinho, o Júlio aqui, o Mazuco, o John Textor, ficar agora esperto com o JP Galvão, o Juninho e o Joffre, a galera do Sub-23. Com certeza, o Sub-23 ele tem um projeto bem sólido. O Wagner quebrou o braço, pois é. Não precisava ter quebrado o braço, poderia ter tido uma contratura muscular e ter ficado um jogo fora, como ficou o PK agora, PK. Sentiu um negocinho contra o América, não jogou contra o Galo, já volta amanhã. Paulinho podia ter sentido isso, mas teve uma lesão séria no braço e aí acabou até ficando um tempo fora, mas é muito bom, sim. O Júlio, tatuagem do Flamengo? Falta instrução. Como um profissional pode fazer isso? Pois é. My Flag, cuidado com o computador. Fica tranquilo, a água agora está bem longe, o café é mais longe ainda do computador. O Tamas aqui, muito obrigado, Tamas, pelo teu superchat. Galera, vou falar sobre o jogo, vou botar a relação na tela aqui daqui a pouco. Se eu não ler o comentário que passa aqui no chat, eu peço desculpa, vocês sabem como funciona. Eu tento ler a maioria, é impossível, a barrinha não para de rolar. Tamas, muito obrigado. Fabiano, o F Dallas falou que o Luiz Castro é melhor avaliado em Portugal que o Abel do Palmeiras e o JJ é o queridinho em Portugal. Aí o JJ, então... O Luiz Castro é o queridinho em Portugal. Tá, mas eu confirmo isso. Eu confirmo porque eu vi portugueses falando isso e recentemente, eu fui receber com a minha esposa uma amiga nossa no aeroporto e ela está namorando um português. E esse português, a família dele tem
ações no. Tem ou tinha ações no Marítimo, da Ilha da Madeira. E aí ele entende muito de futebol também. Estava falando que lá em Portugal o Luiz Castro realmente é muito bem visto. Muita gente avalia bem melhor o Luiz Castro lá do que avaliava o Abel. O Abel agora está construindo o momento dele no Palmeiras. Mas antes de chegar ao Palmeiras, ele não era esse super treinador que é agora. Assim como o JJ chegou ao Flamengo já com o nome realmente, mas fez muito mais aqui do que fez lá. Mas só que ele encaixou. Ninguém vai dar essa sorte de encaixar o tempo todo, até porque o time do Flamengo era melhor naquela época do que é o nosso hoje. Só que com o tempo eu espero que o Luiz Castro melhore também. Então, mas obrigado. Ah, o Fernando Calais. É o Fernando Calais. Eu falei F. Para mim era F da Fernando Calais. É o botafoguense. Mora na Espanha. Obrigado. Tá, mas obrigado aqui quem falou Fernando Calais. Mora na Espanha. Participa muito do Redação Sport TV com a foto do gol do Maurício. Maravilhoso. Anderson, o Arão ainda não pagou o Botafogo. O Marcos aqui, ó. Já que ele é tão bom assim, porque não vingou no Porto A. Ué, o Abel Ferreira vingou onde? Antes de vingar no Palmeiras. Futebol não é ciência exata, não, galera. O André Luiz Marçal, qual atacante está na mira do Botafogo? Olha, o Tiquinho segue na mira do Botafogo. Você perguntou aí. O Tiquinho segue na mira do Botafogo. Eu vou falar para vocês, pode até chegar e não dar certo, mas eu gostaria muito de ter o Tiquinho Soares aqui. Matheus, o Wallace que foi citado aqui, e apenas citado por um torcedor, e aí eu falei que ele é muito bom jogador, é o Wallace da Udinese, que saiu do Grêmio. Seria muito bom. O Roberto, Fabi, afinal, temos goleiro mapeado? Será que o Elton Leite voltará? Não, o Botafogo está mapeando sim, hoje até saíram nomes que eu confirmo que o Botafogo avalia, como do Maílson e do Lucas Perri. André Luiz Marçal, qual ataque? Respondi também, o Anderson, Arão já pagou, não. O Walter, Paulinho botou fogo no parquinho. Cara, toda vez que botam esse emoticon é uma loucura, né? O Cuca, tá aí o Cuca. Matheus, vem, não. Os árabes não querem liberar, por enquanto não tem conversa. O Al Hilal não quer liberar. O Saulo, mano, Botafogo nunca vai ganhar nada. Que vai sim, tá? Eu tiro essa palavra tua aí. Vai ganhar muita coisa ainda. Eu, hein, Thiago Brito. Infelizmente, o Odilon faleceu. O Jonathan. Tem algo sobre o Wallace? Não, gente. Foi comentado aqui por um amigo do chat. O Bruno. Vamos dar o like, galera. Vamos continuar a campanha. 50 mil no sócio torcedor. E o Paulo. Eu acho muito estranho a queda do. Aquela dor terrível do PK e uma recuperação muscular em 7 dias. Muito esquisito. Até chorar, o cara chorou. E o Nivaldo. Fabio Rafael não joga de primeiro volante? Joga também. Jogou assim na Turquia em algumas oportunidades. Paulo. Se não temos a informação, eu acho difícil ficarmos conjecturando nesse sentido. Eu vou te explicar. O jogador, quando tem um trauma, a do PK foi muscular, quando tem um trauma, uma pancada, às vezes o cara se arrebenta de chorar, porque se for no joelho, tem uma série de lesões no joelho. E pela dor do momento, o cara pode pensar que foi algo pior. E às vezes o cara volta no mesmo jogo. Tornozelo também. Pô, o tornozelo virou. O cara sentiu uma dor enorme. Às vezes houve até um estalo e não é nada e volta a jogar. O PK tá num clube que tá tendo lesão muscular direto. Ele pode ter sentido um desconforto. Talvez não tenha sentido isso nem no Palmeiras, não sei. Aí eu não tenho informação para trazer. Mas pode ter sentido um desconforto naquele momento ali no jogo. E pensado, já era, vou pro DM também. Olha como tá, né, o Botafogo nesse sentido de desfalques. Começou a chorar, sentiu um monte de coisa ali. Mas não foi nada daquilo que ele pensou e agora ele volta. Como também pode ser o que você falou aí de um migué, que jogador de futebol a gente sabe como é, e pode ter acontecido um migué, mas aí, como a gente não tem a informação, eu vou ficar com o que parece ter sido, né, que é a imagem ali da dor, daquilo tudo. Até porque, se ele fez aquela cara toda e não sentiu dor, meu amigo. Se jogar mal no Botafogo, pode ir para o teatro, que manda muito bem. Então, tem muito cuidado com esse tipo de avaliação para cima de jogador, qualquer que seja ele. Olha só, galera, a relação do Botafogo, vamos falar um pouquinho, amanhã tem jogo, o Botafogo faz um dos maiores clássicos. Esse marketing do Botafogo, esse marketing do Santos tem que ser mais forte quando tiver Botafogo e Santos, sabia? Um dos maiores clássicos da história do futebol mundial. Que o Botafogo agora faça jus a isso também. E nós teremos o Marçal e o nosso querido Carlos Eduardo. Já o Eduardo está aí já.
na relação para o jogo também. Serão titulares. Amanhã tem live pré-jogo, provavelmente na parte da tarde. Mas para quem não viu a relação, deixa eu beber meu cafezinho antes. O Chay não está relacionado. Barreto, que recebeu uma proposta aí de um time da Armênia, mas não quer ir, está relacionado. Daniel Borges volta de suspensão. Daniel Cruz, atacante do Sub-23, segue no time, na relação. Diego Loureiro volta também. Douglas Borges, Eduardo, que é o Carlos Eduardo que foi apresentado hoje. O Erisson, o Gatito Fernandes retorna também. Ele não agarrou contra o Atlético Mineiro, sentiu ali um problema estomacal. Gustavo Sauer também aí relacionado. Hugo, lateral esquerdo, volta, foi expulso contra o Cuiabá. O Jefinho segue. Canu, Klaus, Lucas Fernandes está jogando muita bola. Lucas Mezenga, que entrou bem contra o Galo. Lucas Piazon, Luiz Oyama, Marçal, nosso estreante também. Matheus Nascimento, Patrick de Paula voltando. Felipe Sampaio, Saravia e Vinícius Lopes. Então, Carly Cuesta ainda com problemas, né? O Carly saiu no intervalo contra o América Mineiro, não foi informada ainda a lesão. O Cuesta passou por uma cirurgia no último final de semana na face por conta do choque com o Piazon contra o Cuiabá. O Valério, eu vou ler algumas opiniões aqui, depois eu volto à relação para tentar ver algum time. O meu amigo, Gustavo Barreto, ó, não quer ir, vou cravar lá no Twitter. Ô, Gustavão, não vai. Gustavo Barreto informa, não irá para a Armênia. Ai, ai, ai. Mas ô, Barreto, você não acha que lá tem um clima mais armênio que aqui? Aqui. Tá bom, deixa eu tirar essa e vamos lá. O Thiago, Fabinho está sendo mapeado. Algum camisa 9 goleador? Sim, está sendo mapeado um camisa 9 goleador. O Thiago Brito, jogador do Grêmio, é verdade ou mentira? Não vem. O Anderson, Fabi, pede para minha esposa Karen para deixar eu ver a live. Ô, Karen, deixa o Anderson ver a live. Deixa o Anderson ver a live do canal Fabiano Bandeira, Karen. Que isso? Robson, boa noite, Fabi. Sabe me dizer quem é o goleiro que o Botafogo quer trazer? Olha, tem pelo menos dois na mira aí que já foram falados hoje. Pelo Gui Alvinegro, pelo Jota, pelo Matheus Medeiros, Lucas Perri, Maílson, um do Náutico, um do Sport. Gabriel Franco, dá para fazer um time com Rafael e Lucas, que passaram no Botafogo nos últimos 5 anos. Dá para fazer um coletivo com os dois. O Diogo Fúria, CT, Fabiano, tem algo? Eu espero que venha a ter a partir do momento que o Textor chegue ao Brasil depois de amanhã. O Wanderson, Fabiano, Daniel Ruiz está se despedindo do time? Não sei. Ontem até o pessoal lá da Colômbia entrou em contato comigo, preocupado com a vinda dele para o Botafogo. Ali uma troca de informações, mas por enquanto nada mais firme nesse sentido. Renê, eu não vi o Chay na lista, o Chay não está relacionado. O Alexandre aqui presente. Daniel, qual escalação você diria? Vamos ver aqui juntos. O Valério Barreto ia comandar o meio-campo na Armênia. O Alexandre aqui, o LC não gosta do Chay. O Elias, Marçal titular com certeza. O Celso. Os glúteos, as nádegas do PK, 3 vezes maior que nos tempos de Palmeiras. Impossível correr muito veloz com esse lastro todo. O Paulo aqui também, ó. O Carlos Eduardo vai brilhar no fogão, pode anotar. Eu espero isso, Pedro. Às vezes o cara sente dor pra caramba, acho que foi mais sério e depois vê que não foi exatamente. Isso acontece muito. João Espínola, o Chay deve sair nessa janela. O Matheus Pereira, boa noite. Aqui, ó, Tamara, Fabi escala, vou escalar daqui a pouco. José Eduardo entra de titular. Cara, eu colocaria. Que Alexandre, que tem o Lucas? Você está xingando aí? E o Marco, Fabi, se o Brasil fosse um país minimamente sério, toda vez que se enfrentasse em Santos, Botafogo seria feriado, pelo menos na cidade da partida. Pois é, e jogo da TV. Por piores que fossem os times, que nos últimos anos os times foram bem ruinzinhos mesmo, mas o Santos tem que trabalhar bem esse marketing. Marinete, boa noite, bem-vinda, deixou o like, obrigado. O Wanderson, Daniel Ruiz está se despedindo no Instagram. Ih, vou dar uma olhada lá. O Thiago aqui também, vou dar uma olhada, Wanderson. Você sabe o motivo do aumento dos ingressos do sócio-torcedor? Não sei, vi muita gente reclamando, quero saber. O Honório, será que o caldo entornou para o Chay? Olha, não sei, cara. Eu vou falar algo aqui a respeito do Chay. O André, Fabi, está com problema na máquina? Ainda
Como é, cara? Fez no grupo de membros. O Anderson aqui, obrigado. Ela deixou. Obrigado, Karen. Deixa aí o Anderson. Não vai demorar muito, não. Deixa eu ver se eu acho aqui. Do Daniel Ruiz. Ele não saiu do radar, tá, galera? O Daniel Ruiz não saiu do radar do Botafogo. Só que o Milionários lá, ele tem que. Ele tem que responder ao Botafogo, né? Não pode dar uma de João sem braço também. Olha, o Daniel Ruiz colocou um Siempre Tu para o Milionários, uma foto com um coraçãozinho. E não vejo como uma despedida, não, galera. Mas que ele e o Orreda, para dar declarações mais de amor, né, pelo clube nessa última semana, colocaram sim. O Botafogo ainda trabalha com a ideia de ter o Daniel Ruiz. Se pudesse trazer o Daniel Ruiz e o Orreda, seria muito bom. Porque o Orreda está mais pronto. O Orreda é o tipo de jogador que vai chegar aqui, pode até demorar algumas semanas para se entrosar, mas a tendência é que comece arrebentando. O Ruiz, ele tem 20 anos, é 3 anos novo. E o que eu posso dizer para vocês? Isso não é demérito, nem estou falando de uma forma, não estou depreciando o futebol dele. O futebol do Daniel Ruiz em relação ao futebol do Orreda, ele parece um futebol mais tímido. Como assim mais tímido? O Orreda, ele é mais incisivo no um contra um. Ele pega a bola e vai para dentro logo. O Ruiz pensa mais o jogo. Ele usa a habilidade dele quando necessário. Então, na verdade, não é nem que seja mais tímido. Pode parecer mais tímido. E como ele tem 20 anos, teria que chegar ao Brasil, a um clube enorme, como é o Botafogo, com a torcida esperando muito dele, ele poderia demorar um pouco mais que outro para se adaptar, o que seria normal. Se o Daniel Ruiz chegar ao Botafogo em breve e ficar aqui até dezembro sem se adaptar, mas no ano que vem, com pré-temporada, com confiança, começar a jogar bem, vai ser bem natural. Isso serve até para o Orreda, mas é que eu vejo o Orreda mais pronto. O Orreda já é um cara que pega essa bola, vai mais dentro, levanta a cabeça para ir para um contra um, mas o Ruiz é muito bom também. Jogadores extremamente qualificados. Eu gostaria de ter os dois aqui no fogão. O Paulo diz, camisa pesada é complicado, tá, mas o Orreda é tipo Jefinho. Ué, o Jefinho pega, cara, todas ele vai para dentro. O Jefinho foi bem contra o Atlético Mineiro, hein? O Jefinho foi bem contra o Atlético Mineiro. Diogo me pergunta: é possível Orreda, Daniel Ruiz, Paulinho e Matheus Pereira? Cara, não. Não, isso aí não é nem informação que eu peguei lá. Ah, não, não dá. É só juntando aí os valores, o que o Botafogo tem para fazer nessa e na próxima temporada, não é possível. O Cris aqui, o Orreda, lembra um pouco o CR7, meados de 2011, 12 no Real. Esse primeiro volante do Grêmio, não, pelo amor de Deus, não vem. O Thiago, o Paulinho, mesmo valor do Ruiz e não ocupa vaga de estrangeiro. Não tenho dúvida. Ah, e se fosse um ou outro, eu também iria no Paulinho, que aí teria o Paulinho e o Orreda. Mas sem o Paulinho, podendo trazer o Ruiz, é um bate, porque o Ruiz é um investimento perfeito para a SAF também. Ele tem tempo para crescer aqui, para ganhar título e para ser vendido por um valor muito alto lá para fora, para que o Textor possa reaver o dinheiro dele, ainda colocar mais uma grana em cima e ainda aumentar a holding, ou com Crystal Palace, ou com Lyon, com o Ruiz indo para lá. O Pedro Henrique, meu parceiro aí, Fabi, uma vez vi uma final contra o Vasco, o Guinha Azul parecia valer por dois. Precisamos de volante com aquela vontade e disposição. Boa, Pedrão. Botafogo no mercado, sim, por um primeiro volante. É forte, né? Mas que tem qualidade também. Vamos lá, o Carvalho pergunta qual escalação eu poria aqui. Vamos ver. Eu posso falar uma aqui agora e mudar amanhã, hein, gente? Porque a gente vai pensando nas estratégias, no adversário também. O Santos na Vila é sempre forte. Mais um cafezinho antes, então. Vamos lá. Gatito. Aí vocês escolhem Saravia ou Daniel Borges, os dois estão mal. O pior, o melhor vai ser sempre quem está no banco hoje. Gatito, Saravia, Daniel Borges, Felipe Sampaio, Canu e Marçal. Eu iria com o Marçal já, já quero ver o Marçal mostrando aquela consistência ali. O Hugo foi bem em muitos jogos. O Hugo não ficou ruim porque ele errou nos últimos jogos dele, não. Ele oscila, ele tem 22 anos, ele vai oscilar e a gente tem um jogador de Premier League para estrear. Então eu iria com o Marçal.
Se eu quiser usar o Carlos Eduardo também, eu posso trazer o Lucas Fernandes para volância ao lado do Luiz Oyama. Não colocaria o Patrick de Paula como titular. Tentaria uma dupla de volantes mais dinâmicos, Lucas Fernandes, que está jogando em todas, e Oyama, com o Carlos Eduardo como o terceiro homem no meio-campo ali, o meia central. De um lado, o Sauer, eu acho que o Sauer tem que ganhar ritmo. Ah, foi mal contra o América. Pô, o cara chega de lesão, de uma cirurgia, e tem que decidir um jogo que a gente está perdendo por três. Vai mal. Errou contra o Atlético Mineiro. Segundo jogo, errou. Critiquei. Deveria ter zerado aquela bola. Aquilo que ele fez, não se faz. Mas tentaria indo do Sauer pelo lado direito, o Erisson centroavante, e pelo lado esquerdo, o Piazon. E depois, no segundo tempo, já certo de entrar o Jefinho, já certo de entrar o PK para alguma qualidade ali, um chute de fora também, independentemente de resultado. Mas esse seria o meu time inicial para amanhã. Você pode mudar aí, eu não sou o dono da verdade, estamos aqui conjecturando, pensando em situações, e cada um pode pensar no seu time como melhor. Mas, primeiro momento, amanhã eu vou fazer live pré-jogo, posso falar, ó, galera, mudei, porque o Santos joga assim, posso fazer um 4-4-2, então tiraria o Lucas da volância, colocaria como o meia, tiraria o Carlos Eduardo para entrar no segundo tempo, que eu até acho que vai acontecer. Eu não chutaria o Eduardo entrando como titular. Eu poria, mas o Luiz Castro não acredito que vai colocar o Eduardo como titular direto. Vamos ver. Anderson, meu primo, direto da Alemanha. Aí mora bem, hein? Anderson Fontes. Fala, primo. Tu que tá no dia a dia do clube, o que tem de verdade na lesão do Vitor Sá? Coincidência ou não, depois da invasão e falas do agente, ele nunca mais apareceu nos treinos. Primão, ele tava com problema sério. O problema maior foi a falta de comunicação do clube, porque ele entrou com problema no tornozelo, e depois ele teve esse problema aí das costas, tem até um nome técnico lá, né, que é na verdade não é nas costas, é na ligação ali, cara, quadril, início da coluna, no sacro ilíaco, é uma situação delicada que para quem corre muito como ele, é um problema sério, não é um problema que você resolve em 2 semanas. Então, eu fico com aversão do problema dele no sacro ilíaco e espero que ele volte breve, porque tem muito a contribuir. Ele tem números bons, o Vitor Sá, e ele já jogou bem com a camisa do Botafogo. Eu acho que ele vai ajudar a gente. Tamo junto, primão. Um abraço. Como é que tá aí? Tá calor na Alemanha também? Tô perguntando para todo mundo da Europa se tá calor. Gal, muito obrigado pelo superchat. Um abraço, amigo. A vitória amanhã é certa. Vem comigo. Vem com o Galgo aí, sim. Amanhã eu tô acreditando também num bom jogo. Tô acreditando num bom jogo do Botafogo e numa possibilidade de vitória. Eu acreditava no empate contra o Galo. Falei aqui antes do jogo que ia ser 2-1 Botafogo. Eu acreditava no empate, mas no jogo poderíamos ter vencido. O Botafogo poderia ter vencido o Atlético Mineiro. Se não fossem decisões individuais mal tomadas, o Botafogo poderia ter vencido. Tem café, Adriano. É, Luciano, sacro ilíaco. É isso aí, você tem também, filho, todo mundo tem. Ai, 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 anatomia. 5 horas direto, segunda-feira, quando eu entrei na faculdade em 2006... No primeiro período não tinha, segundo e terceiro período, anatomia. Segunda-feira, depois do almoço, na sala, né? Depois no anatômico, com slides, ar-condicionado, tudo escuro, 5 horas direto, com o professor devagar. Será que eu dormi um pouco? Tá aqui o Edelson, história mal contada, vazamento estranho esse do Lucas Silva, o FP, o Erisson, era só dar um toque pro... Pois é, Cris, DG foi bem no jogo passado, concordo, Cris. O Samuel, o time está encorpando, concordo também. Estela Barca, Chay, Daniel Borges, Barreto. Gisley, Vitor Sá, teve o mesmo problema que o Guga. Tenista tem muito esse problema. Ayrton, Fogão 2-0 amanhã. O Robson aqui, pô, cara, Marco Antônio é bom. Rodalega também. O Jorge aqui, Fabiano Carli, machucado. Jorge, pelo menos é o que parece, né? Botafogo não informa. Jorge Silva, boa noite, amanhã 2-1. O... Gustavo Chagas, meu amigo Gustavo Chagas, está mandando bem demais na Botafogo TV. Aliás, Chagas, mandar bem demais, te fazer meus parabéns, mandar bem demais no profissional, show. Profissional está aí cheio de informação para tudo que é lado. Qualquer pesquisa de meia hora, a galera vai lá. Agora, mandou bem demais no Sub-23,
com o Cadu Macri. Foi o Cadu, né? No Botafogo e Náutico, na última sexta-feira. Parabéns, Gustavo. Tamo junto. O Hugo aqui. Boa noite, Fabinho, Marçal e Eduardo. Jogar, ficar no banco, a maior burrice que o Luiz vai fazer. O FP aqui também. Quero saber que vídeo do Duda esse cara viu, porque se ele viu mesmo, eu acho que ele tá querendo com esporte errado. O Reda joga muito. Alguém falou aí que o Reda é fraco? Emanuel. É Botafogo monitora o Paulinho, mas a verdade é que ele encaixa onde, já que estamos quase fechando com o Reda. Ah, mas o Paulinho pode jogar por dentro também. E o Anderson aqui, ó, presente, Jesus Cristo te abençoe. Muito obrigado, Anderson, um abraço para você. Pimenta, essa escalação é difícil entrar na cabeça do português. Amanhã mesmo ele já começa a se atrapalhar todo. Cara, a desculpa maior pode ser o seguinte: entrosamento. E não é uma desculpa, é uma verdade. Deixa eu só ver uma situação aqui. Não é uma desculpa, é uma verdade isso aí. Show. Mas meu time seria esse. Inicialmente, o meu time seria esse. Gatito, Saravia, Daniel Borges, o Sampaio, o Canu e o Marçal. Lucas Fernandes e Oyama, eu acho que vão dar uma dinâmica boa ao meio-campo. Acho que eles podem se entender ali, os dois marcando, saindo para o jogo. O Eduardo, o Sauer, Piazon com o Erisson ali. De jogo você vai trocando, você tem a possibilidade do Jefinho, você pode adiantar o Lucas Fernandes, pode fazer uma série de questões. Arthur, Anselmo Ramon, não, por favor. Diogo Fúria, entrosamento é complicado mesmo. Domingos, com a entrada do Carlos Eduardo no time, há alguma chance do Matheus Nascimento jogar junto com o Erisson? Sim, aí, também pode ter essa chance, sem problema nenhum. Pimentel, situação do Paulinho é real, Fabio, o TF confirma. Sim, o TF confirma, saiu no Globo também. E no primeiro turno, na verdade, na primeira janela, galera, é o seguinte: o Botafogo já monitorava o Paulinho. O Paulinho não é um jogador que apareceu a oportunidade na matéria hoje com o Bayer Leverkusen podendo vendê-lo por 5 milhões de euros. E aí o Botafogo ligou o alerta e opa, o Paulinho aqui. Não, o Paulinho já esteve no radar do Botafogo lá atrás. E se esteve, ele acabou permanecendo. Porque é um jogador que encaixa muito também no projeto. Como encaixa no projeto? 22 anos de idade, passagem no futebol europeu. Leandro Jorge, seu Pix chegou. Eu acho que não. Deixa eu ver aqui. Passagem no futebol europeu. Muita qualidade, com certeza vontade para a seleção brasileira e de retornar para a Europa. E não tão caro assim. Não tão caro assim. Então é um jogador que cabe no projeto e está lá desde o início com o nome. Só que uma coisa é estar entre os cento e tantos nomes mapeados. São cento e tantos nomes mapeados. Hoje já deve ter mais de 200, sei lá. Isso aí eu estou chutando. Mas que eram mais de 100, eu tenho certeza em informação. O Paulinho era mais um nome. Agora, perto disso, você chegar e negociar é um outro caminho. Sai uma notícia dando conta de que o cara pode vir a custar 5 milhões de euros, meu amigo, você vai observar, vai chegar perto, vai conversar com o clube. Só que é aquilo, Paulinho tem a ideia de permanecer na Europa. Quer ficar otimista? Ou quer ficar na boa? O Luiz Henrique, quando começou a ser monitorado de forma mais firme, tinha tudo para ficar na Europa. Aí ele veio para o jogo do Botafogo. Aí os torcedores falaram com ele: vem pro Fogão. Ele falou: ah, só me chamar. Aí trataram como brincadeira. Ele tinha uma situação do Torino, da Itália, lá o rival da Juventus, em Turim. Surgiu uma outra situação do Nantes, o time do Fábio, irmão do Rafael. Eu até falei aqui no canal, estava na live. Eu acho que eu estava na live com o Chagas e com o Bento, no seu bem me lembro, já tem um tempo. E nós falamos: pô, mas aí você vai para o Turino, não vai, não é melhor vir para o Botafogo, um projeto? Pô, só que quando o Botafogo ia disputar com qualquer time mediano, hoje, do futebol europeu, sem a SAF, não ia disputar. E começou a ficar quente, quente, quente. Aí, opa, não vai.
Tem a possibilidade para a Europa, mas não vai. Quais são as propostas? Ah, empréstimo aqui, se lá em Turim pagarem aquilo que o Marcelo está pedindo, pode ser que compre, o Nantes observa, mas posta mesmo, chegou à mesa do Olympique, será que vai chegar à mesa do Bayern pelo Paulinho? Se não chegar, meu amigo, tem negócio. Se não chegar, como não chegou, tem negócio. Luiz Henrique teve negócio. Vou nem falar do time da Praia do Pinto, que tomou o chapéu nosso aqui, mas estou falando do futebol europeu. Então essas coisas começam, às vezes, muito quentes, não acontecem, como o caso do Zahavi, e outras coisas vão acontecendo devagarinho, devagarinho, devagarinho. Quando você perceber, tum, o cara está aqui, rapaz, é realidade. Fica até chateado que ele não vier. Pô, chegou tão perto, não vem? Ah, que droga, pô. E se vier, é aquele sonho que a gente esperava viver um dia. Deixa eu pegar aqui o Pix. Não tem gente, vocês não têm jeito, né? É, eu não botei Paulinho na tela. Eu não botei Orreda na tela. Na tela que eu digo na thumb, na capa da live. Botei Marçal e o Eduardo, que já estão no clube, apresentados, anunciados e relacionados para um jogo. Mas a galera não deixa de falar do Paulinho, do Orreda. Não tem Daniel Ruiz, não tem problema, não. Eu sei que é assim mesmo. Muito obrigado, Leandro. Um abraço para você, o Leandro Jorge dá um pix aqui, ó. Muito fera mesmo, muito, muito, muito fera, robusto. E diz o seguinte: Fabi, para te ajudar com o computador, você é muito trabalhador. Fogo! Obrigado, Leandro. Um grande abraço, cara. Eu fico até emocionado com um negócio desse, pô. E o meu amigo aqui também, o Helder, aqui, através do pix da esposa dele, deixando aqui também a contribuição robusta, pô. Muito obrigado, galera. Obrigado mesmo. Vamos botar a vinheta aqui e aí eu volto pro chat. É do Botafogo! Alguém falou que aqui tem cachaça, aqui tem café, não bebo. Ai, ai, ai. Vamos lá. Cotidiano, com o Cuejá era para jogar 4-1 perfeitamente. Se o Cuejá viesse pro Botafogo, daria para jogar no 4-1-4-1 com certa tranquilidade. Cara, os treinadores brasileiros, eles são muito limitados às vezes, sabe? Não é estereotipando, não, mas eu cobria pela Rádio Opinião e pelo Grupo Mídia Esporte, que acabou depois, os 4 clubes do Rio de Janeiro. E aí, num jogo no Nilton Santos, sem torcida, Flamengo e River Plate, 2-2, o Cuejá jogava no Flamengo e estava enrolado com questão de... Acho que era renovação de contrato, alguma coisa. E o Carpegiani, que tinha chegado ao Flamengo para ser diretor, virou treinador. Eles fizeram muita besteira depois que tiveram dinheiro também. Virou treinador porque o Rueda não renovou com o Flamengo e foi para a seleção do Chile. Aí, numa coletiva, eu perguntei para o Carpegiani como ele enxergava essa situação do Flamengo com despegada no meio-campo por conta da saída do Cuejá. E ele estava com volantes de outras características. Ele falou que não mudava nada. Os volantes dele, o Schweinsteiger do Nordeste e o William Arão. E ele fala para mim que não mudava nada em relação às características do Cuejá, que quem jogasse na posição ia dar conta do recado. Pô, meu irmão, os caras vivem num mundo que parece que... Todo respeito ao Carpegiani, que tem história no futebol, história no Inter, história até no time lá da Praia do Pinto. Mas, meu amigo, vambora. O Roberto, só acho que o Piazão pela esquerda você acaba matando o Marçal, que estreará. O que você acha? Mesmo não curtindo muito, iria com o Vinícius Lopes novamente. Taticamente, Vinícius Lopes muito bem contra o Galo. Tecnicamente, abaixo. Taticamente, muito bem. Mas o Piazão mostrou contra o São Paulo e contra o Inter que pode fazer também. Dá pra fazer. Já mostrou que pode contribuir. Nivaldo, Fabi, se não ganharmos amanhã, vamos entrar no Z4? Depende dos outros resultados. Eu espero que não. Ai, ai, ai. O Thiago aqui também, ó, presente, o Cris Praia do Pinto, pois é, rapaz. O Caio Gregory no radar, o ex-Bahia, volante, pô, se for, saiu onde isso aí? Eu não tô sabendo, não. Eu não sei o nome dos volantes, né, que estão no radar. Então, eu sei até que o Botafogo procura nomes para as posições que vocês já sabem,
Mas no ataque eu só sei do Tiquinho Soares. E para volante eu só sabia do Júnior Urso e do Rafael Carioca querendo vir. Mas olha, eu vou falar um negócio para você, hein? Pô, se for o Gregor de Bahia, coisa linda. Robson, Fabiano, sou foguense de coração, me desculpe, mas o cara queria o Flamengo. É... Não, não, isso aí eu já cansei de explicar aqui. Robson, bem-vindo. Eu já expliquei muitas vezes o que aconteceu. O Disley, nunca seria cachaça nessa caneca, senão você não teria o recorde de leitura de chat de toda a mídia botafoguense. A velocidade sua lendo é muito grande. Acha que é, é verdade, Disley. E o Thiago, para mim, tua cachaça é o Botafogo. Pior que é, cara. Pior que é, tem um negócio que me tira do centro da razão. Eu sempre converso isso, sempre falo isso, né? É, porque eu não gosto de álcool e nem de outras coisas, né? Lícitas e ilícitas. Porque qualquer coisa que te tire do centro do equilíbrio, eu não vejo como viável, como bacana. Quem gosta, tudo bem, né? Cada um com a sua. Mas o Botafogo me tira e eu não sei como sair disso realmente. Espero também continuar e que o Botafogo vença cada vez mais. Para isso fazer bem, né? Porque muitas vezes faz mal. My Flag, Fabi, toda vez que você toma um café, me dá um susto. Fica tranquilo, querido. Não vou derrubar. Ah, e o José Júnior, cadê? Café essa hora tira o sono, Fabi. José, se tem uma coisa que você pode ficar tranquilo comigo é com relação ao sono. Às vezes eu chego lá na casa dos meus pais, 8h30 da noite, falo, mãe, faz um cafezinho aí, por favor, aquele cafezinho que só você sabe fazer. Aí ela faz, aí meu pai fala, pô, mas vai dar 9 horas da noite? Querido, fica tranquilo que eu vou dormir bem. Fica tranquilão. O Alexandre aí também, o Cleiton partiu invadir a página do Al-Hilal. Guilherme, Gregor, ex-Bahia, seria uma excelente contratação, iria ser o primeiro volante que estão precisando, marca bem, joga firme, era chamado de pitbull. Pois é, já tem outro Gregor surgindo lá também. O Alexandre, Fabiano, o Orredo é o seguinte, comprou o carro usado, o antigo dono pediu para usar ele mais um mês, você fica como? Não dá. É, na verdade, cara, o Godoy Cruz tem que responder direito ao Botafogo. Muita coisa, galera, deve ser desenrolada com essa vinda do Textor ao Brasil. O Textor não está vindo ao Brasil à toa, não. Ele chega no Brasil depois de amanhã, provavelmente, e ele não vem à toa. Ele vem para desenrolar uma série de ações, incluindo as negociações para que o Botafogo adiante algumas coisas. Como eu falei aqui no superchat do Gabriel Franco, galera, o que que acontece? O Textor centraliza tudo? Não, não é exatamente centralizar. Mas tem negociação que o Botafogo chega com valor, outro pede outro, aí o Botafogo chega ao meio termo, aí tem que mandar para o Textor de novo. E aí faz ou não faz, fecha ou não fecha. Como é início de janela, é importante. Aliás, se eu fosse o Textor, todo início de janela eu viria para o Brasil com uma agenda para pelo menos 2 semanas. Tiraria uma semana inteira só para negociação e outra semana para ver infraestrutura e essas questões institucionais, como, por exemplo, a Liga. É importante a figura do Textor aqui, mesmo que ele faça aquilo que eu vim pedindo, que é ter um braço forte para lidar com todas as situações do dia a dia aqui do Botafogo. Vitor Schell, John Textor vem para isso? Não tem Flórida, não. Então, Vitor, justamente porque... Por mais que tenha internet lá, a coisa vem para cá, vai para lá, vem para cá. Eles estando aqui facilita. O Helder aqui, parabéns pela programação. Obrigado, nosso programa esportivo do tempo moderno. Obrigado, Helder. Um abraço. Obrigado pelo Pix também, amigo. O Robson Barreto foi para o Havaí soltar fogos. Falta agora o Diego Gonçalves, o Chael. O Cotidiano, Vinícius Lopes, Arame Liso. O Udi, passou da hora do Botafogo ganhar 10 rodadas, só perdendo, tá na hora. Tá na hora de ganhar mesmo. Cotidiano, quantos adversários olham com a 70 chegam a sorrir? O Mikael aqui também, o Kleber, estamos precisando de um primeiro volante e negociamos o Barreto. Cara, o Barreto não é visto com muito bons olhos lá internamente, não, pelo que eu sei. Mas onde é que saiu esse negócio do Barreto aí? Deixa eu dar uma olhada aqui. Só um momento, galera. Por enquanto, nada. Vamos que vamos. Sair alguma coisa aí, a gente fala.
O Barreto, estavam querendo ele na Armênia. O Juan tá falando aí que o Barreto acertou com o Avaí. O Juan tá aí presente, Barreto. Vamos esperar aí pra gente confirmar isso. Leandro, meu time amanhã, Gatito, Saravia, Sampaio, Canu, Marçal, Tietê, Lucas Fernandes, Sal, Eduardo e Erisson. Boa! Aqui um novo membro no canal. Ah, o André Luiz Marçal, renovando aí o membro. Obrigado, André. É, o Thiago, o time da Armênia eu sabia. Foi o Vene Casagrande que soltou primeiro. O time da Armênia queria ele. Mas deixa eu abrir aqui. A galera tá falando aí, Fogão Net. Gente, eu respeito muito você, sempre grato ao Barreto, mas eu. A única coisa que tá falando dele aqui ainda é da Armênia. Sou grato a todos os jogadores da Série B, que contribuíram com o acesso do Botafogo, porque é importante mais o Botafogo viver o momento que está vivendo. Mas Barreto, por exemplo, é um que eu não faço a mínima questão de tê-lo aqui, mas com todo respeito, que seja feliz. Tadeu Botafoguense, Gustavo Cuejá, Michael, Paulinho vai ficar. Bom, Michael não, gente. Tatuagem do Flamengo, por favor. Jamerson, leva o Barreto de táxi até o aeroporto. O Leon. Fabi, vem volante bom e pegador? A ideia é essa. Vamos ver se vem mesmo. Pitbull. Boa noite, Fabiano. Tem algum goleiro no radar, Alvinegro? Tem sim, pelo menos dois. O Cleiverton aqui também. O Thiago, nada no Fogão Net. Júnior, boa noite, Fabi. Alguma coisa sobre o terreno do estádio ou CT? Ainda não. O Johan, que Fabiano, a voz mais fina da torcida do Fogão. Você acha minha voz tão fina assim? Ela não é muito grossa, mas tão fina assim eu não acho, não. Alex, acabei de ver no Twitter, estudiante da Argentina está interessado também no Daniel Ruiz. Se for disputar, eu falo para você. O fato do estudante poder levar é bom para gente, porque se for disputar, o Botafogo ganha. Eduardo tem 24 anos, será que um dia eu vou ver esse clube ganhar um título de expressão? Eduardo? Esperou 24 anos desde quando nasceu. Não vou nem contar desde quando você começou a torcer. Desde quando nasceu, foram 24 anos. Espera mais meses, um, 2 anos. Vai por mim. Eu tenho 38. Eu não vejo um brasileiro desde 95. Eu já esperei muita coisa. Agora, na hora que virou a chave, eu não vou esperar. Eu que não vou dar esse mole. Bruno Silva. Fabi Barreto emprestado pelo Criciúma. Não sei se temos poder de negociação. Temos poder de negociação, Brunão. Tamo junto, primo. O Paulo aqui, boa noite. Pimenta Brabo. Barreto, eu acho ele irritante várias vezes seguidas para acertar uma. O Mikael, nome do cara era o Brian Barreto. TF respondeu ele. Pessoal, acho que ele fechou com o Avaí. Só que TF tava falando do Guerreiro. Ah, o Guerreiro foi pro Avaí mesmo. Tava fechando lá. Dedé, boa noite, meu querido. Um abraço para Mossoró, Rio Grande do Norte. E deixa eu ver se eu lembro. Deixa eu ver se eu lembro a outra situação aqui. Tem aqui um superchat. Muito obrigado, Pedro. Um abraço para você. Lucas Silva, o que é fato, o que é fake, o cara é bom. Vamos lá, Pedro. Já falei aqui, ele mesmo negou, mas antes dele negar, pessoas do Botafogo, por conta das nossas apurações, já negado também. A Renata de Medeiros soltou lá, o GE soltou uma informação dando conta de que o Botafogo estava encaminhando a contratação do Lucas Silva, mas antes do jogador ir para o Twitter negar, pessoas do Botafogo já estavam negando veementemente, tá? Não era negando assim, não, daquele jeito no futebol, não. Era, ó, não tem nada, gente. Que isso? Não tem. Não tem papo com o Lucas Silva. E depois o próprio jogador foi para o Twitter lá, colocou que respeita o Botafogo, isso e aquilo, mas que quer cumprir o contrato dele no Grêmio. Qualidade técnica ele tem? Intensidade necessária para o momento do Botafogo? Nenhuma. Nenhuma mesmo. Não gostaria de tê-lo aqui com respeito ao atleta. Valeu? Muito obrigado, Pedro, pelo teu superchat. Wellington, apuração em conjunto com o Jota, esse aqui acho que é o arroba do Jota, um volante que está no radar do Botafogo, é o Gregory, atleta de 28 anos, bom brasileiro, seu último clube foi o Bahia, está jogando nos Estados Unidos pelo Inter Miami. Seria maravilhoso, cara. Pô, se ele puder vir, joga muita bola.
Cacau tá aqui, o Eduardo também. Toda gratidão aos jogadores que nos devolveram a elite do futebol brasileiro. Paulinho Pitbull, ex-Vasco, tá lá no Bayer, Leverkusen. Miguel aí presente também, o Gemerson aqui também. Cotidiano. Thiago Cardoso, Twitter do Transfer 24, falando Botafogo negociando com o Segovia. Ó, o Matheus Gui Alvinegro também tinha falado. Superchat, vou botar na tela. Hugo Vasconcelos, boa noite. Simão, goleiro do Operário de Ponta Grossa, sabe sair do gol. O Leandro, jornalista meia-verdade, acertou que o Barreto iria sair, mas errou o clube. Gabriel Franco, se o Textor fechar projeto para o CT ano que vem, é o meu ludo de vez. Cara, eu espero que feche. E acredito que vai fechar, Gabriel. Os Schelles aqui, Lucas Piazon e Lucas Silva, muito bonitos, não podem jogar no mesmo time. Thiago Cardoso, Botafogo pechinchando até 200 dólares por Segovia. João Texas é o maior mão de vaca mesmo. Acho que é por isso que ele é bilionário, Thiagão. Alan Flores, tem alguma novidade, Matheus Pereira? Não, infelizmente. O Cris falando, Lucas Silva, desde 2014 que não joga. O Sandro, Operário, goleiro Simão. É, muito obrigado, João Carlos, pelo superchat. Um abraço, amigo. Num grupo privado que participo, tem informação que nesta madrugada o Fogão vai tentar dar outro chapéu no Flamengo, na surdina igual ao Adriel. Será, rapaz, na madrugada? É mesmo? Não estou sabendo, João. O Flamengo tentou, vamos lá, agora recentemente, jogar Cristiano. O Wendel, parece que renovou, né, na Rússia. O Wendel, que é flamenguista, que começou no Fluminense, renovou o time dele lá na Rússia. Por isso que eu falo também, ah, o Botafogo não consegue, aí o clube vai lá e da Praia do Pinto e busca o jogador. Aí o cara falou lá que estava interessado em vir, quando viu, ó, renovou o contrato dele, sem muito esforço. Sem esforço, não pensou duas vezes ficar lá. E o outro é o Wallace, que eles estavam querendo lá da Udinese. Será que o Botafogo vai tentar um chapéu mesmo? Tomara. Obrigado, João, pelo teu superchat. Tem um Pix aqui também. Eu já vou preparar aqui o Transfers 24 horas para ver o que que saiu lá. A galera do chat ajuda muito. Tem tudo, dá para apurar durante a live. Boa, 5 minutinhos, pessoal, aqui, ó. É rápido mesmo. Espera aí que tem duas que interessam a gente aqui. Antes, muito obrigado ao José Carlos, um grande abraço pelo Pix. Valeu, José, obrigado pela força. Tamo junto. Deixa eu botar aqui a vinhetinha. Olha o lance. É do Galera, se a live em algum momento perder um pouquinho de dinâmica, não ligue, a gente vai aqui colocando as coisas na tela. Vocês contribuem demais também com isso. Vamos lá, o Transfers 24 Horas, que é uma página que acerta muito. Tem duas aqui nossas. Uma que eu já estava falando aqui, estava explicando há pouco, que é a do Lucas. Ó, ao que apurei, não existe qualquer acordo entre Botafogo e Lucas Silva, segundo diversas fontes que contatei, não procede, entre aspas, a informação de que as partes estejam com acordo encaminhado. E a outra foi trazida pelo amigo aqui do chat também, que o Matheus Gui Alvinegro tinha trazido também. Botafogo tem negociações com o Luiz Segovia, defesa lá do Independiente Del Valle, né, do Equador, com vínculo somente até o final do ano. O clube equatoriano pede cerca de 200 mil dólares pela transferência imediata do jogador. O clube brasileiro, por sua vez, mantém negociações com o staff do atleta. Cara, vou falar para vocês: 200 mil, pam, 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 vamos fazer em 5 aí, dá um pouco mais que 5, mas aí seria 1 milhão de reais, porque eles não querem perder de graça. 1 milhão de reais para ter o cara agora ao invés de ter ano que vem? Se isso aqui procede, aí, meu amigo, eu vou falar. Mandem superchat aqui pro canal que eu vou ajudar o Textor. Manda Pix Superchat que eu vou ajudar o Texto. Vou contribuir com R$ 13 e 7 centavos para ter esse cara que joga na zaga e na lateral esquerda também. Por que isso? Se foi isso aí mesmo, meu amigo. Se foi isso aí mesmo. Não, Sandro, eu sei que é pro ano que vem, por isso de graça.
Mas você pode trazer o cara este ano, por mais que esteja trazendo também o Adrielson, pô, ele ajuda muito a gente, cara. Agora, nessa temporada já. Pô. A MyFlag aí, ó. 1 milhão. Peraí, vou olhar a carteira aqui. Ud, eu iria atrás do Navas pro gol do CFZ. É bom jogador, Paulo. Bom jogador. O Thiago, 200 mil textos deve ter gastado só em serviço de bordo no avião. Pois é. O Alex, vamos fazer uma vaquinha. JP, deixa negociar. O Pedro de Paula aqui também. Guilherme, 200 mil é grana de pinga. Domenico, Oscar, muito caro, joga muito. O Walter, joga pela esquerda o Segovia, nunca vi. Mas bom saber que estão procurando zagueiro pela esquerda e também de lateral. Não sei se essa negociação poderia ser antes do Adrielson. Eduardo, galera ficou animada com o foguinho do Paulinho, torcida tá carente. Ah, não é normal, né? Nem carência, é brincadeira. Cacau, ó, chapéu no Flamengo, já deu. É, o Fabrício, troco de pinga, Adriano, sossega, flamenguista, o Sandro aqui. Ah, essas duas eu já sabia, o Renato, 2-0 fogão, JP, volante Gregory, seria ótimo. O Mário, os caras é fraquíssimo, o Helder, bacana demais, meu amigo, parabéns novamente. Escreve aí, Botafogo 2-0 amanhã. Também acredito na vitória. O Vinícius, é uma notícia para deixar a gente pau da vida se não vier. Exatamente, cara. Pô, que vai acontecer aqui? Vai começar a pressão enorme da torcida do Botafogo para o Texo trazer o cidadão. Eu sinto muito, eu faço parte da torcida também. E aí não tem jeito. O Thiago, estamos jogando campeonato argentino, equatoriano e colombiano. Essa quantidade estrangeira não joga todo mundo junto. Mas tem que ter elenco, Thiagão. Adriano, nem a Karen. Por exemplo, o Carlo e o Cuesta estão machucados, já tem menos 2 aí. O Adriano, nem a carência, virou meme. Pois é, o Sam Texto já gastou o dobro em despedida de solteiro. O Antônio, o Josa já elogiou bastante o Segovia, exatamente. É, sério, Arthur? Bom jogador, o Thiago. Texto deve ter muitas milhas no cartão, né? A passagem de avião está caríssima, ele fica para lá e para cá. Caro para quem, Thiagão? Caro para gente. O Magno, chapéu pode ser o Oscar. Acho difícil, o Oscar ganha quase 10 milhões por mês, galera. É um dos salários mais caros do mundo. Germano, não estão esquecendo de outro goleiro, não. Botafogo observa o mercado. O Júnior tem que ver a quantidade de estrangeiros no elenco. Samuel, 200 mil, Felipe Neto resolve. Emanuel, dá o Barreto para ele e traz o Segovia. O Danilo, trans 24 horas falando. Tá aí, na tela. O Rodrigo, vou pedir empréstimo na Caixa Econômica e faço o Pix. O Hugo também é presente. Pitbull aqui também é presente. Guilherme, acredito que o ciclo do Carli esteja se encerrando. Também tem contrato até o final do ano. Papo glorioso. Tem que trazer o Segovia logo para ele se ambientar no ano que vem. Ele vai estar acostumado. Concordo plenamente. O Thiago Moura, Rio de Janeiro é terra onde cego via. Qual é, Thiagão? Pô, tá vendo aí, cara? Audácio. Oferece 100 mil mais o Chay e o Barreto pro time. Ah, eu ia até falar do Chay, né? Se eu fosse o Chay, entendendo o que tá acontecendo agora no Botafogo, e eu gosto do Chay, e tanto gosto dele, que se eu pudesse dar uma dica, eu daria essa. Para procurar um outro ambiente para ele, que eu acho que ficou desgastado. E ele ainda vai manter o carinho de grande parte de uma grande torcida, que é a do Botafogo. Muita gente é grata e não vai esquecer da campanha dele ano passado, onde ele foi primordial para o acesso. Eu falei que ia falar sobre ele lá no meio da live, esqueci. Por exemplo, tá com o Freeland lá e com o Henderson, de repente o Bahia pegar o Chay e subir junto, pode contribuir. Pode ajudar? Eu, se fosse ele, eu buscaria aí um outro caminho, que eu acho que ele vai perder muito espaço no Botafogo agora. O Thiago aqui, ó, estamos jogando o campeonato... Ah, isso aqui já li também. Vamos torcer essa questão do Segovia aí. Pedro, li essa do Gregory aqui também já. Ih, rapaz, 1-0 Ituano no Vascão, dizem aqui, meus queridos, pessoal, seca pimenteira, como tem que ser. Assim tem que ser o bom torcedor, tem que secar os seus rivais. Ah, é futebol carioca. Futebol carioca é o Botafogo. Ah, é futebol brasileiro, Botafogo. Estamos em qual tempo, hein? Dezesseis, hein? Tá tranquilo. Vamos lá. O Samuel Boituano, o Guilherme, acho ridículo poder relacionar apenas 5 estrangeiros por jogo. Eu também. Se acontecesse nas principais ligas europeias, os times grandes não teriam tanta estrela, eu concordo plenamente. Rodrigo aqui também, o Udi, ele tem o próprio dele. Não entendi. O Emanuel e o Vasquinho.
Gol do Papagaio, diz Matheus aqui, o Robson também, se bobear, não sobe. O Thiago Moura, mentira que o Ituano tá ganhando. Verdade, Robson, 1-0, gol do Ituano. Gui na NBA, Vasco em crise. Túlio Matador, custo zero. Marçal, Eduardo, Jacó, Adrielson, Marlo, custo só 2024. Luiz Henrique, ou seja, o Texor quase cumprindo sua promessa de 8 reforços, 6 até agora, sem gastar um centavo. Pois é, isso aí tem muito a ver com gasto de inteligência, o gasto no scout. E é bom que sobra dinheiro, de repente, para dar uma pancada mais firme no jogador ainda mais qualificado. Marcelo aqui também, falando que o José elogiou o Segovia. Robson, gol do Ituano, Leandro, gol do Ituano, Diego aqui, ó. O Oscar ganha 10 milhões lá. Aqui é no mínimo 1 milhão por mês. O Thiago, o Segovia tem 24 anos, com carinha de 35. Será que é gato? E toda a galera aqui. Pessoal, é o seguinte, ia fazer 1h15 de live, fiz 1h30. Amanhã tem live pré-jogo. Provavelmente, em algum momento ali da tarde, o jogo é 9h30 da noite, mas eu vou pedir para vocês deixarem o sininho ativado, que aí vocês serão notificados. Tem vídeo também, como sempre, aqui no canal Fabiano Bandeira. Qualquer novidade, eu apareço. Estaremos sempre juntos aqui no canal. Acho que pingou um último pix aqui. Pingou o último pix. Vamos lá. Vai deixando aí que eu vou registrando o seu nome. É o Marcos Vinícius. Muito obrigado, Marcos. Um abraço para você. Boa noite, Fabiano. Tudo bem? O que acha do Felipe Anderson da Lazio? Eu acho que seria excelente, pô. Para a nossa zona ofensiva de construção e criação de jogada ali, maravilhoso, se pudesse vir. Mas acho muito difícil ele voltar para o Brasil agora. Muito difícil mesmo. Marcos, muito obrigado pelo Pix. Tamo aí. Olha o lance. É do Botafogo! E amanhã estaremos aqui de novo. Fazer aquela live pré-jogo especial, tá? Sempre a gente faz aqui. TT do Jota falando do Gregor. Já botaram aqui, eu já li também. Espero que venha, porque aí é uma tacada certa, irmão. Uma coisa é Lucas Silva, jogador que... Outra coisa é o Gregor. Chegada, boa saída, qualidade. Vambora. Nada por enquanto de novo, Fagner. Sobre Matheus Pereira. Valeu, Fagner, Carlos, Dinarte, o Jorge, o Emanuel, BFR Ferreira, o Mário, a Marinete, o Fabiano Camilo, Mauro César, Walter, Antônio, Anderson, Jefferson Barbosa. Os sul-americanos deveriam poder atuar sem limites, concordo. Igual na Europa. O Fagner, o Pedro Depp, grande parceiro aqui também. O MyFlag, cara, um amigo mandou foto de um time com Gil, Neto, Búfalo, Gil, Russo. Mendonça, ganhamos nada, como a torcida ainda cresceu, é gigantão mesmo. Fogão, o Paulo aqui também, o Paulo Pereira, o Paulo Ferreira, o Leandro Guimarães, o Rodrigo Pinheiro, Fabiano Camilo, o William também aqui presente, ó, quanto mais jogadores de qualidade, melhor, exatamente, o Wallace também, mas tem nas ligas europeias também negócio lá que quem é da Europa não entra como estrangeiro, exatamente, concordo, deveria ser assim aqui. Valeu, Vinícius. Gui na NBA, na Europa também tem limite estrangeiro, a questão, exatamente, União Europeia. David, o Elsa que também, Jacob, não estou sabendo nada dele, se joga bem, se joga mal, por enquanto nada. O Leandro Jorge, tamo junto. Thiago Gomes aqui também. O Jorge, o Hugo Vasconcelos, boa noite, amigos, tamo juntos. O Williams aqui também presente, o Antônio, o José e Fabi, o embaçado, DJ Soares, André Luiz Marçal, Flamengo, disse que pagaria um salário de até 2 milhões se ele aceitasse. Ah, se ele aceitasse uma proposta para diminuir, poderia ser. Mas eu preferia focar em Orreda e Paulinho, por exemplo. Júnior aqui também. Marcos presente. Vitor Cheres, obrigado pelo beijo na Manu. Anderson, nenhuma ainda novidade. Rodrigo Pinheiro. Carlos também aqui. Dinarte, toda a galera. Deixa eu ver se tem mais alguém. Superchat, ó. Muito obrigado, Pablo. Grande abraço. Valeu aí, fechando a live com Superchat. Tamo junto. Família Alvinegra, não estou sabendo de italiano, pro ataque, Benedito, Thiago, Marcos, Pastor, Thiago Santos, Williams, a paz, Pastor, Alan, Paulo, Caio e Helder Alvarenga, estamos juntos, eu que agradeço, Helder, André Luiz, Rodrigo Turbinado e o Jailson também. Valeu, Pablo, toda a galera, saudações, até amanhã, tchau, tchau, fui!